Mano, faz tempo que eu não vejo nada do Afonso Padilha. Muito, muito tempo. Não sei nem porquê, mas vamos ver o dia em que uma mina tentou me drogar em 1, 2, 3. Mas o pior de todos foi um que eu fui passar na Praia do Rosa. Fui passar na Praia do Rosa ano novo. Vocês já ouviram falar Praia do Rosa? Do lado de Jurerê, que é Santa Catarina, tem Jurerê e Praia do Rosa. Jurerê, pra quem não sabe, é uma praia de gente foda pra caralho. Jurerê é uma palavra indígena, quer dizer vaza pobre, tá? É. Depois você... Tá Tupi-Guarani isso daí. E aí... Aí eu fui passar... Aí eu falei, mano, não deixaram eu entrar em Jurerê, eu vou pra Praia do Rosa. E aí foi o pior ano novo. Por quê? Porque lá, não foi o pior, foi o mais maluco de todos. Porque lá é uma praia de gente muito linda. Então eu tava fora do meu habitat natural. Porque eu fui com mais comediante. Foi o Renato Albani que tava aqui, foi o Nando Viana e o Thiago Ventura. Então nós éramos mais feios de longe, disparado assim. Falou, quem que é o mais feio daqui? Falou, aquela equipe, era nós. A gente era a equipe mais feia até, a gente tinha até esse nome. E aí, e a gente tava. Não, é muita gente. Vocês não estão entendendo o quanto de gente linda tem. E eu tava num lugar que só tem Santa gente que eu Catarina é já sou feio, bizarro. no Guarujá. Santa Catarina é bizarro. Imagine como eu tava sentindo na Praia do Rosa, que eu tava me sentindo ghost, que as mulheres passavam por dentro de mim, assim. Não, se tivesse um metrô, eu entrava, porque eu falei, mano, eu juro pra... Oh, o pré-requisito pra entrar na praia é o olho verde. Eu não sei como eles deixaram eu entrar. Olho verde. Eu tava passando, a mulher falou, o que é isso no seu olho? Eu falei, castanho isso daqui, que você... Muito difundido pela comunidade feia, castanho que a gente tem há muito tempo. Cara, muita gente linda. Não tem, eu juro que na cidade você vai chegando, tem um Seja bem-vindo à Praia do Rosa. Tá escrito, se você é feio, nem cola. Cara, e é uma praia com muita gente, não é só as mulheres, o homem bonito também, que é pior, né? Que só tem mulher, a gente ainda tem uma. Agora, todos os homens bonitos, assim, bonito. O cara que vem de crack é lindo, assim, né? Pede Porra! esmola pra comprar Victoria's Secret pra passar no corpo. Você fala, ah. Não, é um lugar que é uma grande possibilidade de você virar bissexual. Porque. Você nem é gay, mas tem uns caras lindos assim que falam, me beija. Eu falo, ok. Você não tem um argumento pra falar não. O cara maravilhoso daquele pedindo pra me beijar, eu vou falar não. Qual é a possibilidade? Eu só imagino o Bruno numa praia Cara, dessa, eu tava chat, na Bruno Praia do Alski. Rosa, é uns. Cara, é uma praia maravilhosa. Não pra nós, mas é uma praia maravilhosa, assim, que tem uns morros aí que você sobe e de repente você vê uma praia linda, tipo do Rei Leão. Assim, um negócio lindo assim acontecendo. Só que a gente tava num hotel embaixo. Então a gente tava subindo, de repente muita mulher descendo. Assim, muita. Falei, Thiago, estourou um cano de buceta lá em cima, não é possível que. Não, parecia que eu tava com um balde e falei, vou levar pra São Paulo. O Thiago falou, mano, eu tô com vontade de mijar. Eu falei, tô com vontade de tocar uma punheta que tá. É difícil demais de ficar nesse lugar. E a gente tava lá, e você sente muito mal quando você é feio e tem muita gente bonita. Porque você não é nem feio. Mas quando você tem gente bonita, você lembra que você é feio. Vocês conseguem entender o que eu tô querendo dizer? É tudo Acho uma que questão de sim. comparativo. Aí tava eu e o Thiago Ventura. E chegou um momento que a gente conseguiu conversar com a mina. Linda, mina. Conversando com nós. Não sei por quê. Eu acho, sei lá. Tava, eu acho que perdeu uma aposta. Não sei porque ela tava conversando com ela. Acho que as amigas dela falam, eu duvido que você consegue conversar com os caras mais feios. Ela falou, já sei. Vocês dois, vem cá, rapidinho. Aí a gente tava conversando e durante um curto espaço de tempo, eu e o Thiago tava com uma esperança de pegar essa mina. Eu juro, eu olhava pro Thiago, o olho dele tava dizendo assim pra mim, caralho, cuzão. Nós vamos pegar essa mina. Eu falei, vamos. Ele fala, é nada. Como nós vamos? Ele fala, caralho, viado. E a gente tava achando que nós ia pegar as minas, porque ela tava conversando com nós e a gente assim, meio com um sorriso de idiota. E do nada parou do meu lado o Thor. Não era o Thor, mas era um cara muito igual ao Thor. Eu falei, mano, eu olhei em volta e falei, vai chegar o resto dos Vingadores a qualquer momento nessa. Não, terrível. Aí falou, ah, nós vamos pra festa. Aí vai passar o ano novo na Praia do Rosa, tem uma festa chamada Virada Mágica. Vocês já ouviram falar? Virada Mágica. Nunca ouvi Virada falar. Mágica. Falei, ah, é? Que da hora, hein? Por que é mágica? Falei, não, que é topzera, top, top, top. Falei, então vamos. Eles falaram, então, o ingresso mais barato é 1.200. Quê? Falei, entendi, por que o nome é mágica? Faz subir um salário mínimo, né? Não é? Falei, não, mas vai estar da hora. Vamos que vai estar o Neymar e o Medina. Eu falei, ah, bom, achei que nós ia sozinho. Não, se falam pra mim que vai estar o Neymar e o Medina, aí que eu não vou querer ir. Só diminui a possibilidade de eu conseguir pegar alguém numa balada. Porque se eu tô sozinho, eu já não pego, imagina estar o Neymar e o Medina. Errado, Eles ele chegam não na tá. mina, eles não precisam nem se apresentar, porque são Neymar e Medina. Falam, vamos dar uma volta de barco. Eu falo o quê? Tá, mina, e aí? Já andou de Celta? Eu não sei.
Aí a gente tava lá, R$1.200, R$1.200. Os caras, vamos. Eu falei, mano, não vou. Não há uma possibilidade de eu pagar R$1.200 pra ir numa festa. Falei, não, mas vai ser uma festa, vai lembrar o ano inteiro. Eu falei, lógico, se eu for, eu vou fazer em 12 vezes. Pra pagar o ano inteiro. Quando for outubro, vai chegar a fatura e falar, ah, virada mágica, faltam 3. E o mais divertido de tudo, ele não errou as contas. Parabéns, Afonso. Aí os caras, vamos. Eu falei, mano, eu não vou, R$1.200, cara, R$1.200. Falei, não, é open de food e open de bebida. Eu falei, mas lógico que é R$1.200, eu como o ano inteiro R$1.200. Falei, vamos. Aí eu falei, mano, eu vou, porque senão eles vão falar que eu sou cuzão. Eu falei, vou. Fui. Puto. R$1.200. R$1.200. Falei, não acredito que eu tô pagando R$1.200. R$1.200 eu compro umas 3 casas em Taboão da Serra, tá ligado? R$1.200. Aí a gente foi indo, aí chegou lá, eu não bebo nada. Eu tenho 29 anos, nunca bebi. Não fumo maconha, não uso nenhum tipo de droga. Eu juro, nada. 29 anos, nunca usei nada, nenhum tipo. Eu moro com o Nando Viana e com o Thiago Ventura, que são dois comediantes de ponta, né? Você nunca usou diretamente, você só usou indiretamente. Não, cara, já aconteceu comigo. Ele falou, vocês não acham que estão fumando muito? Né? Não, cara, tinha um cheiro. Já aconteceu comigo, porque tipo, eu nunca usei, eu também não bebo nada alcoólico. Só que teve um dia que eu fui dormir na casa de um amigo meu que se jogasse futebol seria punta também, tá ligado? E tipo, a casa exalava esse cheiro. Exalava demais esse cheiro. E aí, Gecko, tudo bom? Tá com a captiva aí? Eu acho que estão exagerando. E eles fumam, e eu não fumo nada. Aí a gente tava indo, eu puto, porque era R$1.200, e a gente chegou já atrasado, 23 horas, tipo 11 da noite, aí chegamos na festa. E era eletrônica, eu odeio eletrônica, eu sou pagodeiro, imagina, não parece. Sou pagodeiro pra caralho. Olha que eu sou muito errado, né? E aí eu tava na música, eu odeio eletrônica. É só uma música assim, ó. Aí uma pessoa para do seu lado e fala, essa batida é demais, e essa é a mesma. É um telefone tocando. A gente numa festa eletrônica e todo mundo muito louco. Um cara, eu juro por Deus, um cara colou do meu lado e falou, mano, você tem bala. Eu falei, tem Trident, serve. Aí o cara me olhou, riu e falou, você tá loucão. E foi embora. Eu falei, eu não tô loucão. Essa é clássica. Essa é clássica. Ah, e Lucas? Eu tava muito deslocado. Eu era. Tipo, você ser um eunuco numa casa de swing. Você não vai fazer nada. Assim. Eu tava mais deslocado que o Bolsonaro numa balada gay. Nossa, eu tava muito deslocado assim na festa e eu tava com meus amigos. Falei, pelo menos eu tô com meus amigos. Quando eu fiz assim, sumiu todo mundo. Falei, ah, não. Ah, eu não acredito nisso. E eu na festa. E em nada, e eu fui murchando. Sabe quando você tá tão deslocado no lugar, você começa a fingir que você tá mexendo no celular? Você nem tá mexendo no celular. Tá de ponta cabeça o celular. Sei muito bem. Finge que tá mandando áudio. Não, tá legal pra caramba aqui. E aí eu, sim, deslocadão, e de repente veio uma gostosa na minha direção. Uma gostosa veio na minha direção, aí eu falei, ó, começou a ficar mais melhor. Mais melhor. Ela veio na minha direção, e aí? Eu falei, e aí? Ela falou, tem uma bala. Aí eu fiquei quieto, eu falei, não vou falar de novo, porque... Aí fiquei paradão assim, e ela falou, tá da hora, né? Eu falei, tá da hora. Ela tava com uma latinha de Red Bull, eu juro pra vocês, ela tava com uma latinha de Red Bull, falou, quer? Eu falei, lógico, você é gostosa, eu quero. Eu não falei, pensei. E aí eu peguei, porque o homem que vê uma mulher gostosa fala qualquer coisa, quer essa dinamite? Lógico que eu quero. Acesa ainda? Claro, latinha, porra, falou, claro. Quer? Eu falei, quero, e aí só quero de Red Bull. Só que eu fui tomar e tava muito vazio. Fez... Deu uma baforada na minha cara. Fez... Tum, teto preto. E aí eu voltei meio que assim. Falei... Oh! Que porra é essa? Ela falou... Lança! Pá, joguei o bagulho. Ela falou... Sai de... O pior é que eu até pensei, tá ligado? Na forma como ele tava segurando, ou fingindo que tava segurando a lata, eu pensei, mano, mas ele tá fazendo um movimento que, tipo, o pessoal usa pra segurar a lança. Lata! Falei, falou lança! Ela falou lança perfume! Eu falei, eu não trouxe perfume! E aí ela ficou puta comigo, montou no unicórnio e foi. Eu falei, ainda bem que ainda não bateu, eu pensei.
E a música... Minha cabeça. E eu nunca usei droga, então eu tava andando e pensando, mano do céu, eu virei um drogado. Nossa, daqui pra frente é só declínio, que eu tinha uma carreira, agora eu vou fumar crack e vou comer o meu cu. Caralho, eu não acredito, minha mãe vai me dar uma surra, desculpa, mãe. Caralho, minha mãe vai ficar decepcionada comigo. Eu falei que ia dar tudo certo, eu vou ter que entrar na reabilitação, eu não acredito, caralho. E aí eu olhei em volta e tava todo mundo de branco. Eu falei, nossa, eu tô no nosso lar. Porque por um momento eu esqueci que era ano novo. Então tava todo mundo de branco. Uma música. Eu falei, minha nossa, o que aconteceu? O que é que tá acontecendo? E eu tentando achar meus amigos e eu não consegui achar ninguém. E aí eu vi uma cabeça gigante, horrível, era o Thiago. E eu peguei, foquei e fui pra cima dele. Aí o Thiago tava chapadão, assim. Eu falei, Thiago. Ele falou, feliz ano novo. Eu falei, só 11h40, seu idiota. Onde você tava? Ele falava, eu tô aqui. Eu falei, agora eu sei, mas a mina tentou me drogar. Aí ele falou, o quê? Eu falei, a mina tentou me drogar. Daí ela falou, lance, eu joguei. Daí ele falou, do que você tá falando? Eu falei, eu fui tomar um negócio, só que era bafo, só que me deu na cabeça, ela montou no unicórnio e foi embora. Aí ele olhou pra mim e falou, você tá loucão? Maluco. Eu já contei essa história em live, velho, mas vamos repetir, acho que isso nunca foi pro YouTube. Só desse dia, tá ligado? Eu fui dormir na casa de um amigo meu, que eu, como eu falei, né, se fosse jogador de futebol, seria ponta. Eu tava ele, a namorada dele, né, que os dois moravam juntos na época, e aí dois amigos, e tava eu e meu primo. E aí ele tinha um PS4, todo mundo junto assim, não, vamos jogar Alien Isolation. Aí beleza. Tava... Tipo, era assim, todo mundo tava jogando, quando um morria, passava o controle pro outro. Só que aí, eu lá de boa, eu não bebo, eu não fumo, eu não uso nada de tóxico, tá ligado? Seis pessoas na sala, fechada, de noite, com alguns usando da sativa, outros bebendo cerveja. E eu lá só deitado. Toda vez que chegava a minha vez, eu tentava alguma coisa. E, velho... Ah, boa noite, Amanda. Simplesmente, eu só senti que eu tava devagar. Passou, tipo, uma meia hora, assim. Eu falei, não, vou pegar o travesseiro lá no colchão, que eu ia dormindo no colchão, né? Vou pegar o travesseiro que tá no colchão, vou apoiar aqui direitinho na sala e ficar assistindo o povo jogar. Porque, tipo, foi tudo devagar. Eu não sei explicar, eu só sei... A única coisa que eu sei dizer é que, tipo, as coisas estavam, tipo, mais lentas, sabe? É, eu era o que menos pedia rápido, sim. Só que... Só no início, tá ligado? Era tanta fumaça, porque, tipo, a sala tava fechada, que era impossível o efeito não entrar no meu sistema sanguíneo, no meu sistema imunológico, tá ligado? Só fumaça, por mais que eu não estivesse fumando, era só a fumaça, ela entrava pelo nariz, não tinha o que eu fazer, velho. Mas enfim, gente, espero que vocês tenham gostado desse react, até a próxima e eu fui.